Estão aqui com o seu Juquinha, 90 anos, cinco, olha a vitalidade. 5 meses. 90 anos, 5 meses, ó. Decorou até os meses. Mostra o músculo aí, seu Juquinha, vai, mostra. Arrega aí. Olha lá. Conta aí, seu Juquinha, teu segredo pra essa vitalidade nessa idade aí. Conta, pode contar, conta aí. Esse seu danado não tem jeito com ele, não. Olha, quer falar a comida? É. A comida minha, arroz, carne, feijão. Farinha também, ó. Macarrão, farinha. Angu, sou difícil comer angu. Ah, é? Verdura lá uma vez por outra que eu não adoro. Caramba, só fuma? Não, isso aí não. Só bebe? Não, aí não, só água e café. Isso aí eu não gosto, não. Ih, bebe, toma café? Café eu mesmo tomo. Ih, garoto, e acorda que horas? Acorda até qualquer hora. E dorme que horas? Ah, dorme 8 horas, acorda 5 horas, o negócio é desse jeito. Cara, aí... Eu... Ué, não posso dormir demais também, não, ué. Isso tem que ser estudado, cara, olha lá. Esse companheiro não tem jeito, velho.